Eis o auditório da Fureza, trazendo mais um vídeo, desta vez um vídeo para conversar com vocês sobre música. É o seguinte, os guias multiplayer, os vídeos informativos já estão voltando, só que alguns assuntos têm me pegado na cabeça para eu saber sobre a opinião de vocês a respeito. Então eu decidi que o foco informativo, os vídeos de Max ainda vão sair, podem relaxar. Agora antes eu gostaria de conversar com vocês sobre esses assuntos que eu acho que é interessante essa interação conhecer vocês além dos vídeos informativos de Max. E é o seguinte, tem mais de 4 jogos free to play que eu só tô esperando me mandarem a chave para eu trazer os guias multiplayer. Eu trarei detonado de todo o jogo, detonado e guia multiplayer de todo o jogo grande que sair esse ano, porque outubro e novembro tem muito lançamento. Então vou trazer guia multiplayer, detonado, Black Ops 2, Medalha de Honra, Far Cry 3, que seja. Agora vamos ao foco. Este vídeo é pra se falar sobre música. Eu tô comentando meio estranho aqui, que eu tô meio zoado na cabeça, tô gripado com a detestante. Mas vamos ao foco. Quais são suas bandas favoritas? Vocês cresceram escutando o quê? As minhas bandas favoritas atualmente seguem Trivium, The Helicopters, Slipknot e acho que a principal Black Tide. Black Tide tem um disco bom, o outro razoável, porém atualmente tá uma bosta. Os caras se tornaram completos otários, tá ligado? Virou a música emotiva. Agora os discos antigos, eu vou deixar algumas músicas aí do Black Tide. Algumas músicas antigas me descrevem a minha situação de pessoa atualmente. The Helicopters é muito bom, é rock leve e animado. Slipknot, a maioria de vocês devem conhecer. Então assim, se eu tivesse que escolher tipo assim 4 bandas para escutar pro resto de minha vida, 5, tá? 5. Segue aí. The Helicopters, Trivium, Slipknot, Black Tide e Purge. Acho que isso. Se desse 6. Red Hot também, porque eu cresci escutando Blur 2, Gorillaz, Red Hot, Purge em si. O meu primo, que hoje em dia é o meu padrinho, né? Que ele me botava para escutar isso. Eu não cresci escutando lixo, ainda bem, tá ligado? Eu cresci escutando Purge e Red Hot. Na época eu gostava mais de Red Hot, e aí brigava eu e meu irmão dizendo: ah, não, Red Hot é melhor. Ele dizia: não, Purge é melhor, sacou? Então, era super da hora. Então, nesse vídeo objetivo, eu quero pedir que todos comentem, por favor, se não for pedido mais, o que vocês escutam. E se você tivesse que escolher 5 bandas para ouvir pro resto das suas vidas, qual vocês escolheriam? Uma facada do editor e até a próxima.